acho muito, muito importante. Eventos assim, eu acho que deveriam acontecer mais vezes, né? Até porque as cidades pequenas não têm cinema, né? Então não oferecem salas de cinema, então achei assim muito legal, muito bacana. Acho importante para as pessoas terem acesso, né, a esse tipo de cinema, de curtas bem interessantes, que sempre tem uma mensagem, né? Talvez muitos não tivessem ido no cinema e hoje tiveram um cinema aí a céu aberto. Tu dá acesso às pessoas a certas coisas que elas não têm, né? Então aqui, apesar da proximidade com Santa Maria, não tem uma cultura de cinema, nem mesmo do cinema considerado blockbuster, né, o cinema mais comercial, nem esse as pessoas têm acesso, né? Então a procura, às vezes, por filmes mais independentes e tal, acaba sendo bem pequena, né? A importância está em criar novos públicos, novos admiradores, desse acesso, né, no interior, da oportunidade de acontecer essa alfabetização cultural, digamos assim. Vai trazer cultura, né, vai trazer um maior conhecimento para as pessoas do município. E isso é algo que a gente tem uma grande carência aqui, né, a gente precisa de mais eventos como esse. É o local onde esses filmes aqui podem ser exibidos, porque não vão ser em salas de cinema, nas grandes cidades, enfim. É a forma como a gente pode ter acesso. O Cine Movimento é maravilhoso por causa disso, e aqui para o pessoal de Silveira é fundamental. Eventos como esse aproximam a comunidade da cultura, né, de espaços de lazer, de convivência, de produções da região, né? A gente teve filmes que foram produzidos aqui na região de Agudo, da Quarta Colônia, na região central do estado. Aqui em São Martinho da Serra, a gente não tem muitas intervenções culturais desse tipo. Eu acredito, aliás, que intervenções como essa, que espaços como esse, têm que ser criados para mostrar realmente também a diversificação das realidades, né, da nossa região, enfim, do nosso estado. Com certeza a comunidade precisa desses eventos, porque a comunidade é vista de um lado sempre negativo, pela violência, pelas mortes que acontecem, os assaltos, mas a Nova Santa Marta não é só violência, não é só coisas ruins. A comunidade da Nova Santa Marta tem bastante coisa positiva. Basta a pessoa que não conhece, venha para a comunidade conhecer. Esses filmes são exatamente aquilo que necessitamos hoje, porque eles acabam trazendo o problema que está velado, está escondido, e eles conseguem chamar a atenção. Sim, me geraram muita identificação, porque através deles a gente pôde observar e adquirir mais conhecimento sobre a nossa história, né, as nossas origens, também a gente aprendeu que a gente deve valorizar mais a natureza, né? Não retirar o que é dela. E esse projeto de vocês apresentou temáticas que aqui para a nossa cidade são bem importantes, tanto é que na primeira apresentação que falava sobre o homem do campo e o abandono do campo para a cidade, nossa, eu vi o encanto dos olhos daqueles pais que têm os filhos, que não sabem que já herdaram campos menores, que vão passar para campos menores, que tem que a escolher alguém para gerir, e é a realidade que tem aqui hoje. A evasão rural aqui é muito grande, as grandes lavouras estão tomando conta e o pequeno está cada vez mais esmagado, né? E é muito legal a forma como foi escolhido a sessão aqui de Silveira, pela temática, tanto a temática do suicídio, que qualquer cidade, seja ela pequena, seja ela grande, vão ter as pessoas que sofrem com depressão, que tendências suicidas, enfim, é muito bom poder ver que a pessoa não está sozinha. Gostei dos filmes, principalmente o último filme, cheguei a me emocionar. Meu filho ficou me olhando, eu chorando, porque essa é a realidade que o povo não quer mostrar a verdade. Conheço várias pessoas assim, que têm as deficiências, que a mãe não leva para a rua, não quer mostrar porque é uma dificuldade levar, carregar, pegar um ônibus. Entendeu? É complicado, a gente sabe que é complicado,
mas a realidade é essa. A realidade teria que ser exposta mais ainda do que ela é hoje em dia. Eu acho que a atenção nessa escolha da temática como a reciclagem do lixo, né? Também falando nesse período da pandemia, o quanto que as pessoas tiveram que se reinventar e também fazer a arte através do lixo. É, num dos filmes evidenciou, isso me chamou bastante atenção. O primeiro filme eu fiquei bastante tempo pensando a respeito ali, porque ele não te entrega o que ele quer de ti, então tu vai tendo que pensar a respeito e chegar à tua conclusão sobre qual era a intenção do filme, qual era o assunto do filme, realmente, sabe? O que estava por trás do primeiro plano. Cinema é uma das grandes artes que, sinceramente, o mundo seria muito sem graça se não existisse. O cinema é uma janela que abre a mente, que abre o mundo para a gente. Olha, o cinema acho que é lazer, né? É o momento de estar junto, né? Estar junto com a família, estar junto com os amigos, é momento de lazer e de conhecimento de cultura, né? Eu me divirto muito e é uma forma da gente ir aprendendo várias coisas com eles. Eu, particularmente, tenho essa ligação com o cinema que é me fazer pensar sobre as coisas, me fazer refletir sobre o mundo, sobre o que a pessoa está querendo dizer através daquela obra, né? Eu acho que é o tipo de arte, música e cinema é o que eu mais consumo. Então, para mim, é algo bem pessoal essa minha ligação com o cinema. O cinema, para mim, é a capacidade de transmitir dentro de uma ideia, dentro de algo que tu está produzindo, uma interferência na vida do outro. Essa interferência pode ser alegria, pode ser empatia, mas o cinema, depois do teatro, eu acho que vem junto às duas vertentes, ele, nesse momento que nós estamos vivendo, transmite muito mais do que só entretenimento. Ele é um veículo de comunicação, ele é um veículo de adaptação e é um veículo de novas realidades. Para mim é uma forma de tanto de distrair como de tu pensar em algo, como tu olhar algo para se distrair, mas pensar que tem algo a mais por trás. Tipo, tu refletir sobre a temática, sobre o que quer te passar. Cinema para mim é lazer, é cultura, é diálogo, é arte. É uma construção que é feita por muitas mãos, mas também por muitas mentes, né? O que a gente vê na tela é o reflexo do que foi trabalhado e do que foi feito por muitas pessoas. Então a gente precisa prestigiar. Eu acho que o cinema significa esse acesso a esse mundo que se pode ver por uma tela, esses diferentes mundos que se pode ver através de uma tela. E é arte, né? E a arte salva.